Vamos aprender a multiplicar. Multiplicar. A melhor forma de aprendermos a multiplicar é fazendo exercícios. E depois falaremos sobre o que fizemos para percebermos o que significa. Neste primeiro exemplo tenho 2 vezes 3. Vocês já devem saber quanto é 2 mais 3. 2 mais 3 é igual a 5. Se precisarem, podemos fazer uma revisão disto. Se eu tiver duas cerejas de cor magenta e quiser somar três mirtilos, com quantas peças de fruta fico? Eu diria que ficaria com uma, duas, três, quatro, cinco. Agora, usando a minha reta numérica. Aqui temos zero, um, dois, três. 4, 5. Se colocarmos 2 do lado direito do zero, em geral, quando queremos números positivos, colocámos à direita. Se somássemos 3 aqui, devíamos avançar 3 passos para a direita. Portanto, se avançarmos 3 passos para a direita, onde é que ficamos? 1, 2, 3. Fico no 5. Então, de qualquer forma, ficaram a perceber que 2 mais 3 dá 5. Então, quanto é 2 vezes 3? Uma boa forma de pensarmos na multiplicação ou em multiplicar algo é pensar que estamos a somar uma e outra vez. O que quer dizer com isto é que não vamos somar 2 e 3. Ao fazermos essa adição, e na verdade existem duas formas de pensar nisto, vamos somar 2 a ele próprio 3 vezes. O que é que isso significa? Bem, isso significa que vamos fazer 2 mais 2 mais 2. Mas para onde é que foi o 3? Bem, quantos 2 temos aqui? Vamos ver. Temos aqui 1, 2, 2, 2, 3, 2. Estou a contar os números da mesma forma que contei aqui os mirtilos. Tinha 1, 2, 3 mirtilos. Tenho 1, 2, 3, 2. Então, este 3 diz-nos quantos 2 vamos ter? Portanto, quanto é 2 vezes 3? Bem. Peguei no 2 e somei-a ele próprio 3 vezes. Então, 2 mais 2 dá 4, 4 mais 2 é igual a 6. Esta é apenas uma maneira de fazer este exercício. A outra forma de fazer isso seria: em vez de somar 2 a ele próprio 3 vezes, podíamos somar 3 a ele próprio 2 vezes. Sei que podem estar um pouco confusos, mas quanto mais praticarem, melhor vão perceber esta matéria. Estão a ver este exercício? Deixem-me reescrevê-lo. 2 vezes 3. Também o podemos reescrever como 3, 2 vezes. Então, 3 mais 3. Mais uma vez, para onde foi o 2? Sabem que tinha 2 vezes 3, mas sempre que somamos, veem que tenho 2. Há bocado disse que eram cerejas, mas podiam ser framboesas ou outro fruto qualquer. E depois tenho 2, tenho 3. E o 2 e o 3 nunca desaparecem. Se os somar, obtemos 5. Mas aqui estou a dizer que 2 vezes 3 é o mesmo do que 3 mais 3. Para onde foi o 2? O 2, neste caso, neste cenário, diz-nos quantas vezes vamos somar 3 a ele próprio. Mas há aqui algo interessante. Independentemente da forma como interpretarmos 2 vezes 3. E podemos interpretá-lo como 2 mais 2 mais 2, ou somar 2 a ele próprio 3 vezes. Posso interpretá-lo dessa forma, ou posso interpretá-lo como somar 3 a ele próprio 2 vezes. Mas reparem, obtenho sempre a mesma resposta. Quanto é 3 mais 3? É também igual a 6. E deve ser a primeira vez na matemática que encontramos algo verdadeiramente espetacular. Neste caso, independentemente do caminho que seguirmos, obtemos a mesma resposta. Então, duas pessoas podem visualizar isto, desde que visualizem corretamente como dois problemas diferentes podem chegar à mesma solução. Devem estar a pensar: será que a multiplicação é útil? É aqui que ela se torna útil. Por vezes, simplifica a resolução de problemas. Portanto, digamos que temos, e vamos manter-nos com a analogia das frutas. Uma analogia. É quando usamos uma coisa. Bem, não, não vamos desviar-nos do problema. Vamos voltar ao exemplo da fruta. Digamos que temos limões. Deixem-me desenhar alguns limões. Vou desenhá-los em filas de três. Então, tenho um, dois, três. Bem, não vou contá-los porque vos dava já a resposta. Vou só desenhar alguns limões. Agora, se vos pedisse para dizerem quantos limões aqui estão, vocês iriam imediatamente contar todos os limões. E não tardariam a dizer-me que estão 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 limões. E acabei por vos dar a resposta. Já sabem que aqui estão 12 limões. Mas há uma forma mais fácil e mais rápida de contar os limões. Reparem: quantos limões estão em cada linha? E uma linha aqui é um deste conjunto de limões lado a lado. Acho que sabem o que é uma linha. Então, quantos limões estão numa linha? Bem, uma linha tem três limões. E agora deixem-me fazer-vos outra pergunta: quantas linhas temos? Bem, aqui temos uma, duas, três e aqui quatro linhas. Portanto, uma forma fácil de contar é pensar que temos três limões por linha e temos quatro linhas. Assim, tendo 3 limões por linha, e espero não estar a confundir-vos, mas acho que vão gostar disto, e tendo 4 linhas, vou ter 4 vezes 3 limões. 4 vezes 3 limões. Isto deve ser igual ao número de limões que temos, que são 12. E fizemos aqui o mesmo que fiz com a adição. Vamos pensar nisto: 4 vezes 3, e sabem que quando dizemos 4 vezes 3, visualizamos isto aqui, Devemos visualizar 4 vezes 3. Então, 3 4 vezes, 3 mais 3 mais 3 mais 3. E se fizéssemos assim, 3 mais 3 dá 6, 6 mais 3 dá 9, 9 mais 3 dá 12. E aprendemos aqui, em cima desta parte do vídeo, que a mesma multiplicação também pode ser interpretada como 3 vezes 4. Podemos mudar a ordem dos números, mas o resultado é o mesmo. Isto é bastante útil e interessante, além de ser uma das propriedades da multiplicação. Mas isto pode ser escrito como 4 3 vezes 4 mais 4 mais 4. Sumamos 4 a ele próprio 3 vezes. 4 mais 4 é 8. 8 mais 4 são 12. Mas cá dizemos sempre. 4 vezes 3. Mas já conheci pessoas que aprenderam de outra maneira, e frequentemente chamam a isto 4, 3 ou 3, 4. E, de certa forma, até mais intuitivo, embora não pareça intuitivo da primeira vez que se ouve falar nisso. Mas escreverão este problema de multiplicação ou dirão este problema de multiplicação como? Quanto é 4, 3? E quando dizem 4, 3, estão literalmente a dizer quanto é 4, 3. Então aqui temos 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3. Então quanto é 4, 3 quando os somamos? Dá 12. E podemos perguntar o que são 3, 4s? Deixem-me escrever isto. Deixem-me fazê-lo com uma cor diferente. Isto é 4, 3. Literalmente são 4, 3. Se vos pedisse. Digamos para escreverem 4, 3 e os somarem, era isto que ia dar. Isto é 4 vezes 3. Ou 3 quatro vezes. Isto é, deixem-me fazê-lo de uma cor diferente. Isto é 3 4. E isto também pode ser escrito como 3 vezes 4. E todos são iguais a 12. E agora devem estar a pensar: ok, isso é bom. É um bom truque que nos ensinaste, mas levámos menos tempo a contar os limões do que a resolver este problema. E, bem, primeiro do que tudo, só acontece agora porque vocês estão a aprender a multiplicação, mas depois vão achar que em certas alturas, e vão ser muitas, como poderão ver noutros vídeos sobre a multiplicação, onde cada linha de limões não terá três limões, mas talvez 100. Talvez até vos surjam 100 linhas. E levar-vos lá muito tempo para contar todos os limões, e é aí que a multiplicação se torna útil, embora não aprendam já como multiplicar 100 vezes 100. Ainda tenho uma última coisa que vos quero explicar. Isto é uma espécie de truque. Lembro-me da minha irmã me mostrar que era mais esperta do que eu quando eu estava no jardim de infância. Ela estava na terceira classe e perguntava: quanto é 3 vezes 1? Eu pensava que isso era o mesmo que 3 mais 1, e então, como 3 mais 1 é igual a 4, eu respondi à minha irmã que 3 vezes 1 também devia ser 4. Mas ela chamava-me tonto e dizia que era 3. E eu ficava a pensar como é que pode ser? Como pode 3 vezes outro número ser o mesmo número? Pensem bem no que isto significa. Podem ver isto como 3 uns, quanto é 3 uns? É 1. Mais 1, um, mais outro 1, um, que dá 3. Ou podem fazer isto como 3 uma vez. Então quanto é 3 uma vez? É tão fácil que até ficamos parvos. É apenas 3. É 1, um 3. Podemos escrever isto como 1, um 3. E essa é a razão de qualquer número vezes 1, um, ou 1 um vezes qualquer número ser o mesmo número. Então, 3 vezes 1 um é 3. 1 um vezes 3 é 3. E sabem que podíamos até fazer 100 vezes 1, que seria igual a 100. Podemos dizer 1 vezes 39 é igual a 39. Qualquer número multiplicado por 1 é o próprio número. E temos mais outra coisa interessante sobre a multiplicação, que é quando multiplicamos por 0. Vou começar com uma analogia, ou um exemplo, de quando somamos 3 mais 0. Já devem ter aprendido que 3 mais 0 é 3. Porque estamos a somar nada a 3. Se temos 3 maçãs e vos derem 0 maçãs, ainda ficam com 3 maçãs. E quanto é 3, acho que me fixei demasiado o número 3, deixem-me mudar. Quanto é 4 vezes 0? Bem, isto é o mesmo do que 0 4 vezes. Então, quanto é 0 mais 0 mais 0 mais 0? Bem, é 0, certo? Tenho nada, mais nada, mais nada, mais nada. Portanto, fico com nada. Outra forma de pensar nisto é 4, 0 vezes. Então, como escrevo 4, 0 vezes? Bem, não escrevo nada, não é? Se escrever alguma coisa, escrevo um 4 e depois não tenho 4. Então, isto é o mesmo do que dizer aqui temos 4, deixem me escrever, aqui temos 4 zeros. Mas também posso escrever 0, 4 e quanto é 0,4? Bem, é um espaço vazio. Pronto, já escrevi. Aqui não temos 4, é apenas um espaço vazio. E temos uma outra coisa engraçada: qualquer número vezes 0 dá sempre 0. Podia escrever aqui um grande número, tipo 5, 4, 9, 3, 6, 9, 2 vezes 0. Isso seria igual a quê? Certo, seria igual a 0. Por falar nisso, quanto é este número vezes 1? Um? Bem, é este número outra vez. Quanto é zero vezes a 7? É mais uma vez zero. Qualquer número multiplicado por zero é sempre zero. Não se esqueçam. De qualquer modo, acho que me estiquei um bocado. Vemo-nos no próximo vídeo.